Apocalipse capítulo 2, versículo 18, está escrito assim: E ao anjo da igreja de Tiatira escreve: Isso diz o Filho de Deus, que tem os olhos como chama de fogo e os pés semelhantes ao latão reluzente. Eu conheço as tuas obras e o teu amor e o teu serviço e a tua fé e a tua paciência, e que as tuas últimas obras são mais do que as primeiras. Sete igrejas a quem Jesus revela aquilo que os homens não estavam percebendo. Sete igrejas que Jesus traz ao conhecimento público aquilo que os olhos humanos não conseguiam identificar, não conseguiam perceber, não conseguiam enxergar. E nessas sete cartas, irmãos, como nós vimos aqui na carta de Tiatira, Jesus, ele revela, ele mostra o que estava alegrando o coração dele, o que aquela igreja fazia que alegrava o coração de Jesus, e também o que aquela igreja fazia que entristecia o coração do Senhor. E Jesus manda que João escreva essa carta à igreja de Tiatira. Primeiro, a cidade de Tiatira era a cidade menos importante das sete cidades que Jesus mandou a carta. Era uma cidade, meu irmão, que não era uma cidade muito populosa, era uma cidade pequena. Ela era rodeada por rios, e infelizmente muitos desses rios eram tomados por pragas, sanguessugas. As pessoas não podiam nem ter acesso muito aos rios, mas era uma cidade pequena, porém que também tinha o seu lado que chamava a atenção do comércio, porque era uma cidade, meu irmão, onde tinha muito o trabalho artesanal, onde as pessoas trabalhavam com tipo de tinta que tingia tecidos, e as pessoas trabalhavam com cobre, as pessoas trabalhavam, tinha sindicatos. Para você ter uma ideia, lá tinha sindicatos dos trabalhadores, para eles se afiliarem a esse sindicato, um tipo de sindicato, para se afiliar a esse sindicato teria apoio. Agora, olha como é que era o clima espiritual nessa cidade de Tiatira. Era uma cidade de Tiatira, meu irmão, que adorava vários deuses, inclusive a deusa Artemis. A deusa Artemis também era adorada também lá na cidade de Tiatira, e tinha outros deuses também. E só para você ter uma ideia, as pessoas daquela cidade, a população daquela cidade, para poder ter um emprego naquela cidade, nos ramos principais da cidade, que importava o material que eles produziam. Importar é mandar para fora, é? Não, exportava. Então eles faziam exportava, era um comércio importante. Só que para que um cidadão daquela cidade, eles davam prioridade de trabalho aos cidadãos da cidade. Agora, para que um cidadão da cidade pudesse se agregar a uma empresa daquela e ter direito dentro de um sindicato daquele, era obrigatório ele fazer parte daquelas religiões pagãs. Se ele não fizesse parte daquelas religiões pagãs que adoravam essas entidades demoníacas, ele não podia se empregar, ele não podia trabalhar. Imagina a bronca aí, meu irmão, já pensou? Você tem que sustentar a tua família, tem que sustentar a tua casa, você tem que ter o seu negócio, seu emprego, seu trabalho, seu salário, para trazer o pão para dentro de casa, e você, a palavra de Deus chega até você, Deus se revela para ti, tu está com sede, com fome de seguir o evangelho, de obedecer a palavra de Deus, e você é barrado, não pode trabalhar, não pode se agregar a uma empresa, não pode se agregar a um sindicato daquele, porque você é um seguidor de Cristo. E o outro caso, você já está trabalhando numa empresa daquelas, já é um filiado, já é um associado, já está trabalhando, mas agora se converteu a Cristo e vai ter que ser expulso. Dá para imaginar aí como é que é a situação? E isso, meu irmão, nos mostra o quê? Que havia uma pressão contra a igreja naquela cidade, que havia um monopólio religioso naquela cidade, havia um domínio religioso, havia o império das trevas, os demônios haviam estabelecido um trono naquele lugar.
de modo que as pessoas eram praticamente escravas da religião. Ou come o que a religião dá, ou faz o que a religião faz, ou obedece o que a religião obedece, ou então, meu filho, você não tem emprego, você não tem salário, não tem pão de cada dia, não tem sustento da família, muito menos condição de comprar e realizar alguma coisa financeira. Imagina, meu irmão, você morando numa cidade dessa. Imagine você morando num contexto desse, meu irmão. Imagina aí. E aí, o que é que você ia fazer? Eu, particularmente, eu já sei o que ia fazer. Eu mudava para outra cidade. Eu não ia ficar lá morrendo de fome, você ia? Eu não ia negar Jesus, você ia? Eu não ia negar meu Senhor, não ia. Então eu digo, vou mudar para outra cidade, vou morrer de fome, deixar minha família morrer, vou mudar para outra cidade. Só que nem sempre mudar para outra cidade é fácil. É ou não é? Principalmente quando você está passando dificuldade financeira. Naquele tempo não tinha. Hoje você vai todo vizinho, todo banco hoje tem uma lojinha que faz empréstimo. Coitados dos aposentados, estão tudo endividados de tanto empréstimo. Lá não tinha isso nessa época. Lá não tinha nada disso. Lá não tinha facilidade. Então, meu irmão, era uma situação difícil. Tem gente, irmão, olha, por exemplo, gente que eu conheço gente lá no interior. A minha avó nasceu e se criou no interior chamado Alegre, lá dentro do território da cidade de Itatira. Não é Tiatira, não, é Itatira. Ali no sertão central. A minha avó nasceu e se criou lá dentro. Ela nasceu e se criou lá dentro. Tinha a casa dela aqui, a quase um quilômetro tinha uma casa de uma filha dela. A quase outro quilômetro tinha a casa de outra pessoa. Mais na frente, lá embaixo, não sei aonde, tinha a casa do outro. Isso agora, já recente. E ela morreu com 97 anos, se eu não me engano. E ela morreu e nunca quis sair daquele lugarzinho que ela morava. Chegava lá naquela casona velha que ela morava. É a cena da minha avó sentada naquele banco feito de aquela madeira dura, rapaz. Não, não era aquela não, a madeira vermelha que é. Aí, Gilmar, diz aí, Gilmar. Aquele bancozão feito de aroeira. Sentado naquele bancozão feito de aroeira ali, sentado, eu me lembro chegando lá, minha avó sentada naquele banco feito de aroeira, com a panelinha na mão, muitas vezes almoçando. Você tentava chamar ela para ir na cidade, para ir para um lugar. Não, meu filho, eu não vou, Deus me livre de sair daqui. Não queria ir. Porque o ser humano, meu irmão, ele tem a tendência de se acostumar com as coisas e com os lugares. Eu vou no interior, converso com a minha mãe, Deus me livre de sair daqui da minha cidade, Deus me livre de ir embora para outro lugar. Eu amo a minha cidade, eu moro aqui, eu nasci aqui, eu me criei aqui, minha família inteira aqui, é aqui que eu quero ficar até a minha vida. Eu conheço pessoas aqui dentro de Fortaleza, meu irmão, que estão num bairro e não querem mudar de bairro, porque estão acostumados naquele lugar. Para mudar de rua é a maior dificuldade. Tem gente que eu não sei, assim, rapaz, vou mudar de rua, a minha rua é tão boa aqui, tem isso, aquilo, não vou mudar de rua, se lá não prestar, lá não for boba. Então, meu irmão, as pessoas se acostumam e acabam se prendendo aos lugares. Mas eu quero lhe dizer uma coisa, meu irmão, que pela nossa fé em Jesus Cristo, se for preciso mudar de cidade, a gente muda, de bairro a gente muda, de estado a gente muda, de país a gente muda, para não negar Jesus, amém? Muda. E lá estava a população ali de Tiatira, o evangelho chega ali, o povo começa a se converter. Alguns irmãos, olha irmão, o texto não diz isso, mas o texto dá a liberdade de nós falarmos isso, sem estar distorcendo nada. O evangelho chega até a cidade de Tiatira, o povo vai se convertendo ao evangelho, os que estão empregados vão sendo expulsos do emprego, vão perdendo o emprego, os que já estavam desempregados, agora não conseguem mais se empregar. E com tudo isso, Jesus diz no verso de número 19, eu conheço as tuas obras. Primeira coisa Jesus disse para aquela igreja, olha a igreja de Tiatira, eu conheço as tuas obras, eu conheço a tua vida, eu conheço teu coração, eu conheço teus caminhos, eu conheço o que você faz. Quando Jesus diz no livro do Apocalipse, meu irmão, eu conheço as tuas obras, Jesus está dizendo, eu conheço a tua vida minuciosamente. E esse Jesus que conhecia a vida da igreja de Tiatira, meu irmão, eu quero lhe dizer essa noite que ele conhece também a sua vida, ele também conhece as suas obras.
Ele conhece, meu irmão, cada movimento que nós fazemos durante o dia, cada dos mais de 30 mil pensamentos que passam na nossa mente. Ele conhece tudo, não tem nada que passe despercebido aos olhos desse Deus. Ele conhece o que você faz com as mãos, o que você faz com os olhos, o que você faz com a boca, o que você faz com os pés, o que você faz. Ele sabe tudo, ninguém pode esconder nada dos olhos daquele que nós vamos prestar conta. A Bíblia diz isso em Hebreus, na carta aos Hebreus, a palavra de Deus diz, o Senhor Deus diz, que todas as coisas estão patentes e nuas diante dos olhos daquele com quem nós vamos prestar conta. Então toma muito cuidado, meu irmão, tome muito cuidado, porque Deus sabe todas as coisas, Deus conhece tudo. E Jesus conhecia as obras daquela igreja. E olha aquela igreja vivendo na dificuldade que ele estava vivendo. O que é que Jesus diz no verso 2, 19? Continua lendo. Eu conheço as tuas obras e o teu amor. E não era uma igreja que tinha o quê? Amor. Isso significa o quê? Escute. Não, pare bem aí, por favor, não lê a Bíblia agora não. Escute a mensagem. Receba a mensagem de Deus, a revelação de Deus. A Bíblia está dizendo que o Senhor conhecia o amor daquela igreja. O que é que isso nos dá a entender nessa noite, nessa palavra? Que aquela igreja, embora perseguida, os irmãos embora expulsos do emprego por causa do nome de Jesus, outros sendo proibidos de trabalhar por causa do nome de Jesus, mas ainda assim eles não guardavam mágoa, ainda assim eles não guardavam ressentimento, ainda assim eles não guardavam ódio. Eu imagino Jesus olhando lá do céu e vendo aquela igreja, meu irmão, os irmãos sendo expulsos do emprego, sendo humilhados lá dentro do emprego, sendo expulsos, os outros sendo barrados na porta das empresas sem poder trabalhar, porque eram crentes, servos de Deus, cristãos. Eu imagino aquele povo voltando para casa, dobrando o joelho e orando e pedindo a Deus para abençoar aquelas vidas, para eles também se encontrar com Jesus. Imagina aqueles homens chorando para casa, chorando: Senhor, eu não estou triste porque as portas do emprego se fecharam não, eu não estou triste porque eu não consigo um emprego não, eu não estou triste porque eu fui expulso do emprego não, Senhor, eu estou chorando aqui porque eu quero que aquelas vidas se convertam, eu quero que aqueles funcionários que me perseguiram se convertam, eu quero que aquele meu patrão enjoado se converta. Era um povo que tinha amor, meu irmão. Era um povo que, como ele diz, orai pelos que vos perseguem e bendizei os que vos maldizem. Se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer, tiver sede, dá-lhe de beber. Era um povo que dava, que quando encontrava um dos perseguidores dele passando nessa cidade, chegava para ajudar. Era uma igreja que tinha amor. Mas hoje, meus irmãos, eu vejo esse povo perdendo um emprego, irmão. Irmão, emprego é luxo? Hã? É, não. Emprego é necessidade. Emprego não é luxo, emprego é necessidade. E aquele povo estava privado de trabalhar, expulso das empresas, tinha que se virar vendendo qualquer coisa, fazendo alguma coisa. Quantos de nós, eles perderam o emprego por causa do nome de Jesus? Quantos de nós, às vezes, num trabalho desonesto, sabemos que somos desonestos, mas não abrimos mão de nada por Jesus? Aquele povo abriu mão do emprego. Talvez teve empresário que teve que fechar as portas, porque aqui você não faz mais parte da associação e os funcionários não vão trabalhar na sua empresa, porque agora você está seguindo esse tal de Jesus. Quebrou, fechou a empresa, mas fechou amando e tendo fé em Jesus. A vida, não somos capazes nem de perder um pouco do lucro pelo nome de Jesus. Por exemplo, vai mudar de emprego, você crê em Jesus, precisa mudar de emprego, está ganhando R$2.000 num canto, vai precisar ganhar R$1.000 no outro, mas vai ganhar menos, mas vai para poder honrar Jesus, amém? Aí lá Jesus vai te honrar, e talvez esses R$1.000 vai render mais que o R$2.000 que você está ganhando. Por quê? Porque você foi para honrar o Senhor. É isso que nós estamos vendo aqui nessa cidade, irmão. E nós vendo com tudo isso, esse irmão era para ter ódio no coração, era para ser pessoas recalcadas, eram para ser pessoas oprimidas, eram para ser pessoas violentas, agressivas, explosivas, e não, era um povo que Jesus viu neles o quê? Amor, meu irmão. Eu espero que Jesus comece a ver amor em mim e em você a partir de hoje, amém, igreja? Eu espero que Jesus comece a ver mais amor em nossa vida, em nosso coração. E ele diz que vê também naquela igreja o quê? É, o teu amor e o teu serviço.
Era uma igreja, serviço é o quê? Trabalhar. Era uma igreja que trabalhava, tinha serviço para o reino. Interessante, irmão, que algumas mensagens esses dias que eu estou pregando, chega num versículo que fala de serviço. Por que será? Eu não escolhi, foi eu que disse, opa, fala de serviço. Na verdade eu nem percebi esse detalhe na hora que eu estava preparando a mensagem, mas eu estou me lembrando agora que esses dias agora, do começo do ano para cá, hoje é 17, várias mensagens que eu preguei esse ano já, chega um momento que fala de serviço. O que será que Deus está querendo falar com a gente? Será que é porque há muitos do nosso meio que não estão prestando nenhum serviço para Ele? Será que se essa noite eu levantasse a mão e perguntasse, irmão, esse mês de janeiro, hoje é 17, você já prestou algum serviço para a obra de Deus? Irmão, qual serviço você prestou, tem prestado para Deus, já esse comecinho de ano, já fez alguma coisa? Você já entregou um folhetinho para alguém no meio da rua esse ano? Você já chegou para alguém para falar de Jesus, rapaz, volta para a igreja, se converte, entrega teu caminho ao Senhor, já fez alguma coisa para Jesus esse ano? Ainda não, pastor, então arregaça essas mangas, meu irmão, deixa de comodismo e vai trabalhar, porque Jesus estava dizendo que estava feliz com aquela igreja oprimida, perseguida, mas uma igreja que estava ainda trabalhando. Agora imagina aí, o irmão podia ser cristão ali escondido, né? Paulo, vou ser cristão escondido aqui, porque o meu patrão, quando ele souber, vai botar para fora. Eu vou ser fiel a Deus e tudo, não vou enganar ninguém, mas vou ficar escondidinho aqui para não ser expulso. Mas aí, ao invés de se esconder, o que é que eles faziam? Ia trabalhar. E não tem como trabalhar escondido para Deus. Por mais escondido você tente trabalhar para Deus, uma hora dessa alguém te vê. Mesmo que você não veja. Quantas vezes nós estávamos no terminal? Às vezes eu ia só. Muitas vezes eu ia só. Levantava de madrugada para poder pegar o terminal cedo, para ter multidão para me entregar folhete. Ia bem cedinho lá entregar folhete. Depois, a hora do meu dia, eu digo, tem outro pessoal trocando de horário. Ia de novo. Aí depois de tarde, 5 horas da tarde, 6 horas, o pessoal está saindo do trabalho. Ia de novo. Sozinho eu e Deus. Aí, me lembro que uma vez uma pessoa chegou da igreja, ah, pastor, eu vi o senhor lá no terminal, eu não falei com o senhor, porque o meu ônibus estava saindo, eu corri para poder pegar o ônibus, mas eu vi o senhor lá entregando folhete. Eu não avisei para ninguém, eu não falei para ninguém que ia, estava até, como posso dizer, estava lá em oculto mesmo, fazendo trabalho, e alguém viu. Porque não tem como trabalhar para Deus e esconder durante muito tempo, alguém vai ver. E se fosse um inimigo do evangelho no lugar proibido, o que é que ele ia fazer? Olha, eu vi um crente entregando folheto lá no terminal, ele ia fazer questão de espalhar. Era isso que acontecia em Tiatira. Talvez alguns irmãos iam até trabalhar para Jesus, até escondido por ali. Alguém via, opa, eu vi aquele irmão lá trabalhando, pregando esse tal de Jesus aí, pregando esse tal de evangelho aí, e aí espalhando uns para os outros, meu irmão, e daqui a pouco todo mundo estava sabendo. Mas ainda assim era um povo que não parava de trabalhar. Eu não sei, irmão, o que é que nos faz parar de trabalhar para Jesus? Eu não sei. Porque nós não temos empecilhos para trabalhar. Nós não temos dificuldades para trabalhar. Nós temos um país livre. As perseguições são perseguiçõezinhas bobas. Não há proibição. Claro, de vez em quando expulsa a gente da rádio, mas proibir de pregar na rua não proíbe. Então, meus amados, Jesus estava contente com aquela igreja porque ela tinha serviço para o Senhor. Não podemos dedicar nossa vida, meu irmão, apenas em serviço para nós. Não podemos dedicar nossa vida inteira apenas em serviços pessoais, particulares, pensando apenas em nós. Nós temos que nos lembrar que Deus, Jesus disse, o reino de Deus é como um homem que se ausentou para o país distante e deixou os seus servos aqui cuidando da sua casa, meu irmão. Deus, Jesus se ausentou, foi para um país distante, que é a morada do Pai, para o céu, à direita do trono, mas Ele deixou aqui uma obra a ser feita. E essa obra vai ser feita por quem? Pelos anjos? Não, é por nós. Eu lembro de Jesus lá em João capítulo 4, quando Jesus disse, olha, o discípulo dele, olha, orem ao Pai para que o Pai levante mais trabalhadores para a seara, porque a seara é grande, os trabalhadores são pouco. E Jesus viu ali, Jesus tinha 12 discípulos andando com ele. Uma vez Jesus contou com 70 homens, em Lucas capítulo 10, Jesus enviou 70 discípulos para pregar o evangelho. E agora Jesus está dizendo, olha, orem para Deus levantar mais trabalhador, porque a seara é grande, os trabalhadores são pouco. Então agora, meu irmão, nós temos que mostrar serviço
porque é o desejo do Senhor que nós trabalhemos, e por isso Jesus diz que estava contente com as obras daquela igreja. Agora preste bem atenção, o serviço daquela igreja era um serviço genuíno. Lá em 2 Timóteo capítulo 2, ou 1 Timóteo capítulo 2, o apóstolo Paulo fala disso. Se alguém milita, mas se não milita legitimamente, não será coroado. Pastor, o que é isso? Militar é o quê? Lutar, trabalhar, batalhar. E Jesus está dizendo lá para Timóteo, olha Timóteo, alguém trabalhar na obra, mas se não trabalhar legitimamente, Paulo está dizendo isso para Timóteo. E o que é isso? Se alguém for trabalhar na obra, mas não trabalhar na obra, de acordo com o que o Evangelho manda, de acordo com o que a palavra de Deus rege, de uma forma genuína, não vai ser coroado. Então também não adianta só trabalhar. Não adianta se matar de pregar de manhã, de tarde e de noite, quando você está pregando heresia. Está trabalhando muito? Tá. É muito serviço? É. Mas não vai ser coroado. Por quê? Porque não está trabalhando legitimamente. Eu vejo os homens aí se matando para fazer um show gospel, se endividando para poder trazer um cantor por 80 mil reais, e talvez a intenção de alguns, talvez, né, que eu não acredito que seja, mas vamos supor que seja, a intenção de alguns é até boa. Boa para quê? Disso eu não tenho certeza. Boa para encher a igreja deles, boa para atrair uma multidão, boa para vender CD, boa para poder pedir dinheiro, aí é bom. E ele se mata para fazer essas coisas, estão fazendo, estão trabalhando muito, mas é em vão, porque não é da forma legítima que Jesus mandou. Então nós precisamos prestar serviço ao reino de Deus, amém pessoal? Mas prestar serviço da forma que Deus quer que seja. Já pensou, eu estou fazendo uma casa, eu chamo você para construir a casa para mim, e eu te mostro a planta, está aqui, o quarto ali, o banheiro acolá, a cozinha aqui, a sala ali, desse jeito, papapá, parede azul, teto branco, né, piso lilás, lá, lá, lá. Aí eu viajo para bem longe, opa, já deu 3 meses, a casa já está pronta. Quando eu chego, tu fez tudo do jeito que eu não queria. Tu mudou a planta toda, o quarto que era para ser aqui, tu fez acolá, a cozinha que era acolá, tu fez para cá, a sala que era ali, tu fez do outro jeito, a parede que era para ser azul, tu pintou de rosa, o piso que era para ser lilás, tu botou de branco. Eu digo, chega meu irmão, pelo amor de Deus, eu mandei você fazer a obra, eu lhe dei a planta, e você fez tudo errado, mas você não está satisfeito? Eu não estou satisfeito, eu queria do jeito que eu mandei, porque eu projetei essa planta durante muitos anos, é assim que Deus quer em nós. Não adianta querer enfeitar, fazer a obra, não adianta querer fazer bonito do sujeito, é fazer do jeito que ele quer e do jeito que ele manda, amém? Então trabalha para Jesus, mas trabalha do jeito que ele quer. Nós somos escravo, nós somos servo, então temos apenas que obedecer o nosso Senhor. A outra coisa que Jesus fala, está contente naquela igreja, ele conhece a fé daquele povo. Fé é a certeza das coisas que se espera, a convicção de coisas que não se vê. É um povo ousado, é um povo intrépido, é um povo que não para na caminhada, é um povo que está ali lutando, pelejando, caminhando, não para, as lutas vêm, eles usam o escudo da fé. A Bíblia em Efésios 6 fala do escudo da fé, que nós apagamos os dardos inflamados do inimigo. O que é que eu posso imaginar que aquele povo tem fé? Escute bem, Jesus disse que está vendo a fé daquela igreja. O que é que nós podemos imaginar que aquele povo tem fé? O povo está perdendo emprego, o povo está sendo impedido de trabalhar, estão tendo maior dificuldade, estão sendo perseguidos, o diabo está lá na mente deles, eles estão passando dificuldades, estão passando perseguições, estão passando necessidades, e o diabo está lá na mente deles dizendo o quê? Volta, abandona Jesus, vai trabalhar, tem que dar a tua família, abandona Jesus e vai, rapaz, eu tenho que tocar a tua vida para frente. Olha, essa religião está te atrapalhando, esse Jesus está te impedindo de tu ser feliz, de tu estar aí contente, alegre, abandona esse Jesus, abandona esse caminho. Não é isso que o diabo faz? Mas quando o diabo fazia isso, a Bíblia diz que aquele povo tinha fé, eles usavam o escudo da fé e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Eu imagino o quê? Eles rebatendo com o escudo da fé e dizendo para Satanás, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Imagina eles dizendo para Satanás, eu não estou aqui para construir um império na terra, porque eu já tenho uma mansão eterna no céu. Imagina eles usando a palavra de Deus, o escudo da fé, e rebatendo os dardos inflamados do inimigo e permanecendo fiel ali no meio das provas, no meio das dificuldades, no meio das tribulações, e ali esperando em Deus, sabendo que Deus não ia desamparar, sabendo que Deus não ia abandonar, sabendo que Deus não ia deixar eles perecer, porque havia uma promessa de glória eterna para eles no céu, e eles estavam firmados nessa promessa. Crente que tem essa fé, ele nunca vai se afastar dos caminhos do Senhor. Mas por que é que tem gente que cai toda hora? Por que é que tem gente que não se firma nos caminhos do Senhor? Por quê? Por
O povo gosta de novidade. Já viu isso aí? Esses dias eu fui fazer um serviço no carro, e o cara estava lá pra, falando para mim dos problemas. Aí, pastor, onde é a sua igreja? Rapaz, lá na Mozar do Seno, lá no 2901 ali e tal, tal. Ô, rapaz, eu vou lá, sabe que eu sou daqueles crentes que gostam de novidade. Meu Deus do céu. Meu filho, você gosta de novidade, então você vai andar em tanta igreja ainda, meu irmão. Você devia gostar do Evangelho. Encontrar o Evangelho e se firmar no Evangelho, não novidade. Porque o homem que gosta de novidade vai sempre ficar para um lado e para o outro, sem saber para onde vai. O homem que gosta do Evangelho, não, ele encontra a verdade, se firma nela e firma o caminho, sabendo que está no caminho certo. Então aqueles homens usavam a fé. E eu acho, irmão, que isso está faltando em muitos de nós. Ainda tem muita gente no nosso meio, talvez com dúvida, com questionamento. Embora a gente pregue e mostre bem direitinho, está aqui a doutrina do Novo Testamento, a doutrina do Novo Testamento, a nova aliança, está aqui, está aqui. Pedro disse, Paulo falou, Jesus falou, os apóstolos ensinaram, está aqui, a doutrina para a igreja é essa. Aí vem o outro, não, pastor, mas o dízimo é obrigatório, pastor, porque está no Malaquias. Eu vi o pastor falando e tal, falando na internet. Eu vi o pastor Beltrano falando, meu irmão, estou preocupado com o que ele falou na internet. O que é que o pastor Beltrano, que é grandão, falou na televisão, na rádio? A Bíblia diz que não é e acabou. Eu não preciso ter mais dúvida. Eu estou firmado na verdade, essa é a minha fé. Fé. Aquela igreja tinha fé, um povo que tinha fé. E essa fé está faltando em grande parte da igreja hoje. É um povo que não tem fé. Qualquer problema, por menor que seja, é o suficiente para tirar alguém da igreja. O irmão está na igreja e o pastor, encontrei essa igreja, prega a verdade. Mas vem um problema financeiro, você vai para o Universal fazer a campanha da prosperidade. Você está na igreja, pastor, essa igreja é verdadeira. Pensa na igreja, está pregando a verdade. Mas vem um problema de saúde, você vai na Mundial pegar o lencinho do Valdemiro. Porque não tem fé. Porque se tivesse fé, você não ia em Universal coisa nenhuma fazer campanha de prosperidade. Você não ia em Valdemiro pegar coisa nenhuma, lencinho de cura, de nada, meu irmão, de milagre. Você ia confiar em Deus, meu irmão. E você ia esperar em Deus. E se Deus quiser fazer, ele fazia. Se não quisesse fazer, ele não fazia. E você continuaria esperando ele, mas não abriria a mão da verdade. Não abriria a mão. Mas a falta de fé tem feito muitos crentes cambalear, andando em cima do muro. O que tem de gente andando em cima do muro? Em cima da corda bamba? Tem muitos. Um dia que o pregador quiser ser melhor que os outros, aí isso acabou ali. E eu tenho experiência já, viu? Que por umas vezes deu, que o povo começou a me exaltar quando eu era pentecostal, é? Aí eu estava todo inchado. Olha, eu prego demais, prego muito. Aí comecei a fazer a obra direitinho e Deus falou para mim, ó, você não prega muito coisa nenhuma, você prega o que eu lhe revelo, o que eu lhe mostro, o que eu lhe falo, e se eu não lhe mostrar, você não tem nada para dizer, quer ver? E Deus deixou eu sozinho em cima do púlpito uma vez. Deus não estava comigo não, nesse dia não, meu irmão, eu passei meia hora gaguejando, se tremendo, eu não consegui dizer nada, eu voltei para casa arrasado. Meu Deus do céu, que desastre foi esse? Fui orar e Deus disse, você não falou que pregava muito? Eu deixei você pregar sozinho para você ver que você não prega nada. Então, irmão, nós temos que ter esta fé que a igreja de Tiatira tinha, para que nós possamos agradar a Deus, amém? E não é a fé da conquista não, viu? Estou vendo muita gente, pastor, quero dar um testemunho de fé, o que é que foi? Pastor, eu cheguei aqui numa bicicleta, eu cheguei aqui num Gol, agora eu tenho uma Land Rover, agora eu tenho uma mansão na beira da praia, agora eu tenho muito dinheiro. Meu irmão, isso não é testemunho de fé? Você acha que é testemunho de fé? Os maiores empresários desse Brasil são incrédulos. Os maiores empresários desse Brasil não professam uma fé evangélica. Eles não seguem o evangelho. Os mais ricos dessa nação são prostitutas, adúlteros, mentirosos, enganadores. E aí, é testemunho de fé a conquista deles? Hã? É lógico que não é. É claro que não. Então não venha me dar um testemunho de fé dizendo que agora você comprou uma Land Rover, não. O testemunho de fé eu aprendi o que é. Qual é, pastor? Era se você tivesse, pastor, eu quero dar um testemunho de fé. O que é que foi, irmão? Eu vendi minha Land Rover e dei pão para os pobres. Ah, isso aí é um testemunho de fé, irmão. Aí nós vamos bater pão para Jesus aí. Aí é fé ou não é, irmão? É ou não é?
Comprar Land Rover você precisa de fé? É lógico que não. Mas vender uma para dar para os pobres o dinheiro, aí você precisa de fé. Hã? Então, a Bíblia diz que aquela igreja tinha fé. Tinha fé. E a paciência, ele diz, e a tua paciência. Uma igreja que era paciente. O que é paciente no contexto aqui, nesse contexto que ele está falando? É passar por grandes tribulações, necessidades, aflições, e ainda assim, permanecer fiel a Deus. Isso é paciência. Irmão, logo na semana eu vou estar pregando sobre os frutos do Espírito Santo, a longanimidade. Cada culto vai ser um tema. Hoje nós vamos falar sobre a longanimidade. Ou então hoje nós vamos falar sobre a paciência. Hoje nós vamos falar sobre a temperança. Hoje nós vamos falar sobre o domínio próprio. Nós vamos estar pregando sobre isso, porque a igreja precisa dessa palavra. Na semana a gente vai pregar isso, em nome de Jesus. Então Jesus está vendo na igreja aqui paciência, paciência. Eu estou vendo aqui três frutos do Espírito. Lá em Gálatas 5 fala dos frutos do Espírito. Os frutos da, as obras da carne e os frutos do Espírito. E os frutos do Espírito que eu estou vendo aqui, que aquela igreja tinha: amor, fé e paciência. Três frutos do Espírito aqui naquela igreja. Pelo menos três frutos do Espírito. Então isso mostrava o quê? Se ele tinha três frutos do Espírito, é porque aquela igreja de fato tinha o Espírito Santo. E agora Jesus fala da paciência deles. Então, querido, deixa eu dizer uma coisa para ti essa noite. Os dias não são bons, os dias são maus. Tribulações ainda vão vir sobre a tua vida. Ainda vão vir. Ontem eu fui com o Adriano fazer uma visita e eu conversava para ele isso: Adriano, eu não sou um pregador irresponsável. Eu não fico aí pregando, irmão, esse não é o ano da tua vitória, é o ano da tua virada, é o ano da tua bênção, é o ano da tua conquista, tu vai deixar de ser cauda para ser cabeça. Eu não vou pregar essas besteiras, baboseira. Eu vou pregar e dizer para você: irmão, esse ano tem muita tribulação, tem muita luta, tem muita adversidade, muito problema vai vir pela frente. Mas se você tiver fé em Jesus, você vai vencer tudo e Deus vai te dar a vitória. Não vai cair do céu. Ah, esse ano é o ano da tua conquista, da tua mudança, da tua vitória. Basta você dar dinheiro para a igreja, traz dinheiro para a igreja, bota aqui e Deus vai mudar tudo. Aí, meu irmão. E o povo não percebe que está sendo enganado. Então aquela igreja era a igreja que tinha paciência. Deixa eu dizer para você o que o Espírito Santo está revelando para nós nessa palavra, irmão. Tribulações vão vir dentro do teu casamento, mas tenha paciência e não abandone os caminhos do Senhor. Tribulações vão vir na tua vida financeira, na tua saúde. Não tudo em cima de uma pessoa só. Estou falando várias coisas que vai vir, é saúde, vai vir problema de saúde para um, vai vir problema financeiro para outro, vai vir problema no casamento para outro, vai vir lutas para outro, no emprego, no trabalho, que você está há tantos anos talvez seguro nele, esse negócio vai estremecer, vai balançar, meu irmão, e você vai precisar de paciência para passar por essa prova. E aqueles que já estão aí na dificuldade, o casamento já está na luta, batalha, o desemprego já chegou, a saúde já está abalada, a família já está desestruturada, meu filho, eu lhe digo em nome de Jesus, tenha paciência, permaneça fiel ao Senhor. Aquela igreja tinha paciência. Ter paciência com tudo e do bem, meu irmão, qualquer um pode ter. Ter paciência com o dinheiro no bolso é fácil. Ter paciência com saúde é fácil. Ter paciência estando bem empregado é fácil. Ter paciência com a família, está tudo bem, é fácil. Deus quer te provar é na tribulação, Deus quer te provar é na luta, Deus quer te provar é na adversidade. Eu me lembro do Salmo 40. Davi disse o que no Salmo 40? Esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim e ouviu quando eu clamei por socorro. Oh glória! Davi está dizendo: eu passei tribulação, eu passei luta, eu passei tempestades, mas eu esperei com paciência em Deus, eu orei a Deus, eu esperei em Deus e Deus me socorreu no tempo oportuno. É assim que tem que ser a nossa fé, igreja. Outro dia uma irmã ligou para mim: pastor, pelo amor de Deus, ore por mim, eu estou já para rogar tudo para o alto. Eu estava chegando num culto lá em Calcaia, eu disse: o que foi, irmã? O meu marido, pastor, arrumou outra, a minha filha
briga comigo toda hora, sai de casa, volta, reclama comigo, eu não aguento mais, vou jogar tudo para o alto. Eu digo: irmã, faz o seguinte, dobra o teu joelho agora e diz para Deus: Senhor, olha a tempestade na minha vida, mas eu não vou te abandonar porque eu te amo, eu não vou sair da tua presença porque tu és o meu Deus. Faça isso, minha irmã. E ela disse: eu vou fazer. Faça. Naquela hora o inferno está todo lá, ela vai, ele vai blasfemar, os demônios estão lá, estamos conseguindo arrancá-la da presença de Deus, e de repente no meio da tribulação de Jó, você dobra o joelho, joga a terra na cabeça e diz: Senhor, eu te amo, tudo se acaba, mas eu não saio da tua presença em nome de Jesus. Me lembrei do profeta Abacuque no capítulo 3, Abacuque olhou em sua volta, a seca estava tomando conta de Jerusalém, o povo estava em pecado, Deus estava castigando aquela nação, a locusta, o pulgão, o gafanhoto, que é o devorador, que o povo agora diz que é demônio, mentindo. A locusta, o pulgão, o devorador, o gafanhoto, o devorador, o migrador, estava tudo em cima da lavoura do judeu, estava acabando com tudo. Tinha praga nas ovelhas, tinha praga nas vacas, tinha praga no plantio, as uvas, as videiras não estavam produzindo uva, meu irmão, as oliveiras não estavam produzindo azeitona. E o Malaquias olha em volta dele: que tribulação é essa? Que escassez é essa? Ele olha para o céu e ele diz o quê? Ainda que a figueira não floresça, que o fruto da oliveira minta, que as ovelhas sejam roubadas do aprisco, que eu não acha vaca no curral, eu me alegrarei em Deus da minha salvação. Paciência e fé, meu irmão, paciência e fé. Geladeira está vazia, tá, meu Deus do céu, aquele restinho de dinheiro que tinha já se acabou, eu estou desempregado, segundo desemprego não chegou, meu Deus, o que é que eu vou fazer? E você vai e fala: eu me alegrarei no Senhor, Deus da minha salvação. As provações virão, irmãos, mas o Senhor está mostrando aqui uma igreja que tinha paciência, e ele disse aqui, continua dizendo, depois de paciência, que as tuas últimas obras são mais do que as primeiras, amém. Que é isso? Olha que coisa linda, as tuas últimas obras são mais do que a primeira. O que é que significa isso? Que o teu trabalho para mim, diz o Senhor, continua aumentando cada vez mais. Você entendeu isso? A tendência hoje é o quê? Ah, eu trabalhava muito para Jesus, agora não estou fazendo a metade do que eu fazia. Olha, eu fazia muito para Jesus, agora não estou fazendo quase nada. A igreja te atira diferente. Tiatira trabalhou para Jesus e com o decorrer dos meses, dos anos, ela estava trabalhando, era mais. Eu sei que trabalhar na obra de Deus, irmão, é cansativo. E às vezes a gente se frustra. Se frustra muito. Frustra como, pastor? Você entrega tanto folhete, fala para tanta gente, trabalha tanto. E de repente você não vê uma única vida alcançada. Você fica frustrado. De repente não vê uma única vida reconciliada, não vê uma única pessoa vindo para a igreja pelo teu esforço. Mas deixa eu te dizer, não tenha a menor dúvida que todo o trabalho que você fazer não é em vão. Se houve plantio, haverá também colheita. Se houve trabalho, haverá também resultado. Alguém um dia disse, um físico um dia falou, que para toda ação há uma reação. Toda ação gera uma reação. E Deus já tinha falado isso, que o homem planta ele colhe. Não trabalhou muito, não viu resultado? Espera para ver o tempo da colheita de Deus. Para você ver o quanto que você vai colher em nome de Jesus. Essa lei é tão interessante. A gente conversava isso ontem, conversava com Adriano sobre isso ontem. Essa lei que Deus estabeleceu, que planta o homem, planta ele colhe, é tão interessante, que isso não tá ligado para o evangelho, isso é pra, Deus colocou para o homem, para o gênero humano. Eu conheço muita gente, irmão, gente boa, você sabe o que eu quero dizer, é bom só Deus, lógico, né? Gente prestativa, gente caridosa, gente boa, gente de coração bom, que não é evangélico, não é crente, não é cristão, não serve a Deus. Mas de tanto plantar o bem para as pessoas,
ele colhe sempre o bem. Você conhece alguém assim que não é evangélico? Eu conheço vários, conhece? Conheço várias pessoas, mas conheço também, meu, de tanta gente, de tanto plantar o mal, que também tem feito uma grande colheita do mal. É isso. Então, nós não podemos desanimar do nosso serviço para o Senhor, temos que aumentar o trabalho que prestamos para Deus. Eu lembro do que o apóstolo Pedro diz assim: não cessemos de fazer o bem, principalmente aos domésticos da fé, e a seu tempo colheremos, se não desfalecer. Olha que coisa interessante, ele diz: continue fazendo o bem, não se canse, mas principalmente os irmãos da igreja. É isso que ele fala, os domésticos da fé, os irmãos da igreja, principalmente os irmãos da igreja, e se você não desfalecer, você vai colher no tempo certo. E o Salmo 126, se eu não me engano, ele diz o seguinte sobre a colheita: aquele que vai caminhando e chorando enquanto leva a preciosa semente, voltará sem dúvida com alegria, trazendo consigo os seus feixes, os seus molhos, a sua colheita. Sempre levar a semente e plantar é doloroso, é triste, mas quando volta com a colheita, meu irmão, o coração de todo homem se alegra. Mas tinha uma coisa que estava entristecendo Jesus naquela igreja, o verso 20, que ele diz: mas tenho contra ti que toleras Jezabel, mulher que se diz profetisa, ensine e engane os meus servos para que se prostituam, e como dos sacrifícios da idolatria. Está vendo? Então Jesus estava dizendo o que para aquela igreja? Olha, eu tenho um contra ti, tu tem tolerado essa mulher que se chama Jezabel, enganar os meus servos, e leve eles enganados a comer dos sacrifícios da idolatria e se prostituir. Essa prostituição, irmão, não era o ato sexual entre um homem e uma mulher. Essa prostituição era prostituição espiritual. Eu disse a vocês, escute, eu disse a vocês que aquela igreja era proibida de trabalhar, porque os sindicatos não aceitavam, tinha que adorar os deuses. Você lembra que eu falei isso, o contexto da igreja, cidade de Tiatira? Surgiu lá um espírito na vida de algumas pessoas da igreja, de chamado Jezabel. Não é que tinha Jezabel ali, era o espírito de Jezabel, porque lá em 1 Reis capítulo 16, a Bíblia fala da mulher do rei Acabe, Jezabel, que era uma mulher pagã. A Jezabel, irmão, ela influenciou Israel a abandonar a Deus e a se prostrar diante do Deus chamado Baal. Jezabel ficou com um símbolo de aqueles que conduz o povo à adoração a outros deuses e abandonar os caminhos retos do Senhor. Então, quando Jesus fala, vocês têm aí, olha aí, igreja, eu tenho uma coisa contra vocês, que você está permitindo essa mulher Jezabel, ou seja, esse espírito que conduz o povo no engano a se prostrar diante das entidades pagãs. E qual seria a pregação daquele espírito em cima do altar? Não, amados, vocês precisam trabalhar, vocês têm que prosperar, vocês têm que avançar na vida. Então vocês fazem o seguinte: vocês adoram lá os deuses deles, vocês se prostram lá diante dos deuses deles, mas você faz isso só para enganar, mas o coração deles, não, de vocês não está naquele Deus, está só em Deus. E assim aquele espírito de Jezabel estava levando o povo a se prostrar diante dos ídolos daquela cidade, para não perder o emprego, para não perder o salário, para não perder o poder aquisitivo. E eu quero lhe dizer, meu irmão, que o espírito de Jezabel, esse mesmo espírito, está operando nas igrejas hoje, para o povo não perder o status. Estão pregando a teologia da prosperidade, das conquistas, das grandezas, para o povo não perder o status, para o povo não perder a aparência, para o povo não perder o poder aquisitivo. E não sabendo eles que estão levando o povo a se prostrar diante de Mamom. Então o Senhor diz que tem isso contra aquela igreja. Isso trouxe um prejuízo muito grande para aquela igreja, irmão, porque aqueles irmãos acabaram se afastando do Senhor, se afastando de Deus. E Jesus estava vendo e estava preocupado com aquilo. E por isso que, por que Jesus não espera para o dia do juízo para falar?
Porque se Jesus esperasse para o dia do juízo para falar, aquele povo todo ia ser condenado. Então Jesus fala antes do dia do juízo, dando a eles a oportunidade de arrependimento, para que eles possam se arrepender e ainda ser salvos. É o que Jesus está fazendo com a gente hoje. Está dando a nós, está avisando a gente antes do dia do julgamento, que o teu caminho está errado, que tu está prostrado diante de Baal, está prostrado diante de Mamon, está prostrado diante do dinheiro, das conquistas, está prostrado diante do mundo, está prostrado diante do adultério, da prostituição, do vício, da mentira, da pornografia, da sensualidade, da lascívia, está prostrado diante do mundo, meu irmão. E o Senhor está advertindo hoje aqui: não vou deixar Jezabel continuar enganando os meus servos. E o Senhor está dizendo: abre os olhos, igreja, para que você não seja condenado. Não ache que tudo é normal. Não vá pensar que esses pastor bonzinho que só faz alisar o povo, não, irmão, tá bom demais, tá bom aqui, tá bom ali. Não vá pensar que isso é o melhor para você. O melhor para você é quando você é exortado e alguém diz onde você está errado, para que você possa mudar. É o que estava faltando naquela igreja. O pastor daquela igreja não concordava, mas tolerava. Quer dizer, ele estava ouvindo a Jezabel pregar, o espírito de Jezabel pregar, ele não aceitava aquela doutrina, mas também ficava calado. E assim o povo estava sendo enganado e se perdendo. Você entendeu isso? E nós não vamos aceitar esse espírito de Jezabel continuar enganando o povo. Amém, pessoal? Nós vamos falar. Vamos ou não vamos? Vamos pregar. Nós vamos falar. Nós vamos pregar. Se nós for para a rádio, mais um mês, um ano, eu não sei. Vamos falar. Se for expulso de novo, amém. Vamos para a televisão quando Deus abrir as portas? Vamos pregar, vamos falar. Uma vez eu liguei para o canal de televisão. Eu disse: amigo, quanto é um programa de televisão aqui? Nessa emissora aí. A parte de segunda... Era uma emissora local, né? Uma emissora só dentro de Fortaleza, aqui na região metropolitana. Era o preço da rádio, dessas rádios que tem aí. Rapaz, é 5 mil, era barato o preço. Era só dentro da cidade, e metropolitana. Aí eu perguntei: rapaz, mas deixa eu dizer uma coisa para o senhor. Eu vou lá abrir o jogo logo aqui, era o diretor. Deixa eu abrir logo o jogo para o senhor. E pode pregar tudo aí? Pode sim, não vai pregar o evangelho? Eu digo: é, o evangelho. Pode. Mas peraí, deixa eu dizer uma coisa para o senhor. Por exemplo, aí as igrejas que estavam lá, né? Tinha umas igrejas lá pregando heresia, dando rosa para o povo e dando medalha, um monte de coisa, óleo ungido, sei o que mais. Eu digo: é porque tem umas igrejas aí que entrega rosa, entrega medalha, entrega pulseira, um monte de coisa aí, e eu vou pregar contra isso, pode? Ele disse: olha, aí é que é bom, rapaz. O diretor falou: aí é que é bom, que dá polêmica e aumenta a audiência. Eu disse: pronto, essa aí talvez a gente consiga entrar, né? Mas olha, ele disse isso aí porque nós não estávamos lá. Igual essa rádio nós estávamos agora, quando os pastores lá começaram a ameaçar ele: não, se você não tirar esse homem, nós sai. No instante ele bota a gente para ir embora. Foi o que fizeram aí agora. Então, irmão, o Senhor disse: eu tenho contra ti que tu tem tolerado Jezabel. Não vamos tolerar Jezabel em cima do altar, amém, igreja? Não vamos tolerar heresia, não tolere heresia em cima do altar. Confira as escrituras, confira a pregação, não engula tudo, aceite apenas o que é verdadeiro. Não tolere Jezabel, não tolere, porque isso traz prejuízo espiritual.